Salve meus cria! E aí, como que vocês estão? Vocês estão de boa, mais ou menos, certinho, legal? E aí, fala pra mim. Tô vindo aqui trazer pra vocês mais um vídeo de GTA RP. Um vídeo muito bom de se fazer e muito legal de se fazer e um vídeo muito da hora. GTA RP é o que vale, né, mano? É o que vale. Se você não assistiu o vídeo de GTA RP anterior, mano, esquece de assistir, porque tá da hora, hein? Cara, o vídeo de hoje tá muito engraçado porque vocês vão ver eu levando uma bicicleta para o desmanche, né, cara? Pra quem não sabe, a gente rouba o carro, leva pro desmanche e pega o dinheiro. E hoje vocês vão ver eu levando uma bicicleta, né, cara? Quem que leva uma bicicleta pro desmanche? Só eu mesmo. Então, a gente estamos aqui saindo da cadeia agora, hein? Saindo agora da cadeia. Sabe aquele carro que a gente roubou lá na mineração? Lá é zona safe, mano. Na zona safe. Não podia roubar lá não. Eu roubei, né? Pelo menos agora eu já sei que não podia. Tomamos uma multinha também de 40 mil. Só pra ficar de boa. Ficamos 300 meses presos aqui. Meu Deus do céu. Estamos saindo agora. Felizmente, né? Isso daí é pra aprender a não roubar mais carro nem lugar de trabalhador. O negócio agora, eu vou ter que andar até uma lojinha. Loja mais próxima. Simbora, mano. Tem que andar. Agora eu vou andar. Agora eu vou andar. O energético agora fazeria eu correr rapidão, hein? É longe, hein, mano? É longe, é longe. Tem que meter marcha, hein? Meter marcha. Passa ninguém pra ajudar nós, velho. Ninguém. Podia ter uma garagem bem aqui, né? Já facilitava bastante. Chegamos na lojinha. Chegamos na loja. Ah, não, aqui é de roupa, mano. Não é aqui não. Aqui, ó. Aqui do lado ali. Não, aqui é o banco. É, onde que é a lojinha? Ah, não, mano. Lojinha lá na frente. Vixe, Maria. Andar, hein? Seria uma sorte se passasse alguém pra ajudar eu aqui, hein? Cara, eu não sei o que que vai virar desse vídeo hoje, hein? Não sei o que que vai virar. Aí sim. Aqui é a lojinha, ó. Aqui é a lojinha. É que enfim, hein? Meu Deus. Comprar aqui uma roupa, uma mochila, um rádio e um telefone. 9.500. Meu Deus do céu. Alguém na rádio, hein? Ninguém na rádio ainda. Pagar a multa, né? Dos 40 mil, senão não consigo tirar o carro. Nossa, é dinheiro, hein? Dinheiro demais. Mas eu vou recuperar, mano. Vou recuperar. Multa é multa, né? Tem que pagar. Vou recuperar ainda. Não vai demorar, não, hein? Pra recuperar não vai demorar, mano. Vou. Recuperar rápido ainda. Povo que não fica esperto comigo, hein? Agora vamos retirar o veículo aqui, né? Na garagem. Primeiro vamos pegar uma lockpick, né? Pegar uma lockpick num carro aqui. Guardar o carro. Pra não andar nele, não ter risco de perder as lockpick. Vamos ficar andando de Amarok, né? Pra cidade. Nossa senhora. Nossa, que merda, hein? Fui olhar aqui pra onde está filmando aqui. Eu ia bater no carro. Vixe, o carro deu até uma entortada, velho. E eu, hein? Tortou o carro. Direto pra piscina já arrumar ele. Tá fumaçando já, hein? Será que chega lá? Vambora! Já já nós chega lá. Ó, o cara vindo na contramão. Tá achando que é espertão ele. Deixa ele. Já pegamos a direita aqui, ó. Subindo. Chegamos. Aí pra vocês. O carro é rápido, hein? Bom dia. Tudo certo? Tudo certo? Dá uma arrumada pra nós, hein? Fala a sua transferência. É 12h10. 12h10. Transferi R$ 500 aqui. 12h10. Positivo. Obrigado, Foi aí? viu? Foi. Caraca, o carro tava bem estragado, hein? Ó, gastou o carro tudinho. Tragou o carro. Meu rei, zerada. Valeu. Pronto, agora o carro tá zero, mano. Vambora. Recuperar os. Na verdade, pode colocar 50 aí, porque devia comprar mochila, celular, radinho, roupa, tudo de novo. E recuperar 50 mil ainda aí. Três carros que a gente acha, a gente recupera. O problema agora é achar os carros moscando, né? Tá difícil de achar, tá difícil. Dá carona, filho. Dá carona pra você roubar meu carro, você é doido, né? Vou dar carona amada. Tá difícil, tá difícil.
Vai ser fácil não, hein? Bora andar, vai se nós acha. Ó, parar aqui, né? Fazer uma tatuagem. Tomara que não roubem meu carro, né? Cada ladrão que tem. Fala a verdade, vou gastar dinheiro com tatuagem agora não. Já perdi muito dinheiro. Tamo chegando. Primeiramente vamos chegar aqui, né? Abastecer o carro, tá? Como quem não quer nada. Olha os caras aí, ó. Estão rodeando. E aí, cara? Fala tu. Você é de favela? Sou nada. Você é dessa da barragem? Sou nada. Ô, ei, ei. Barragem é aí, né? Barragem é aí, né? O quê? A barragem é aí, né? Não, ouviu? Não é da outra... Não, não é não. É lá atrás. A barragem é lá atrás? Não sei, não, onde que é? Tô perguntando onde é, pô. O quê? A barragem. Da barragem? Isso. Acho que é aqui, eu acho. É, tá escrito isso aí. Bora subir lá, ver esse cara tem lá. Vocês estão com uma faquinha, eu sei tudo. Bora subir lá, ver esse cara tem. A arma não tem aqui, não. Sabe onde vai ter? E aí, pai? Sabe onde vai vender não, arma? Aqui não sei. Opa! E aí, pai, sabe onde que é a barragem? Aqui é a barragem, rapaz. A barragem aí? Aham. Uhum. Então, os que tiveram uma reunião aí, não sei se você sabe, pô. Deixa eu descer aqui. Quem? E, pô, tiveram uma reunião aí. Com o pessoal aí, até que a gente pegou uma quantidade em mercadoria. Saímos daqui, perdemos a mercadoria, a polícia levou nós. Ah, e a gente não se responsabiliza, cara. Positivo, positivo. Eu só queria pegar mais, entendeu? Uhum. Quanto seria? Quanto que tá custando aí? É R$100 a unidade. Mas deixa eu perguntar pra você, tá rendendo, pô? É que agora não tá dando pra pegar a rota porque tá desabilitada. Mas ah, rende. Tá desabilitada as rotas? É, só a gente tá conseguindo pegar. Então, tipo, nós não conseguimos, não? Não, a rota é de só aviãozinho, por fora, não. Só. Vou ver se eu consigo umas ali, já, tipo, venda casada, né? Aí eu volto aí. Como assim? Venda casada, eu já arrumo o comprador, só pego o produto e já entrego pra ele. Não preciso ficar andando com o produto. Tá. É nóis, pai, tamo junto. Mas falou, hein? Ó, uma pergunta. Ah. Aqueles dois lá que estavam no Kalahari atropelou alguém? Aqueles dois lá? Aham. Uhum. Cara, eu não vi. Eu vi que eles quase bateram na carinha da bicicleta, mas... É, porque eles já ameaçaram... Eles ficaram aqui na frente parado. Pois é, eu vi mesmo. Eles estavam ali. Eles pararam ali no semáforo, ficaram moscando. Eu vi mesmo. Mas é isso aí, mano. Tamo junto. Aí eu só fiz isso aqui, aí eles já deram uma vazada. Boa, boa, boa. Botou pra correr. Mas se subir, eu vou matar. Eu não... Exatamente. Aí bota pra correr. Eles sabem que aqui é área de risco, que não pode subir. E eles ficam positivo, querendo. Eu já matei um essas horas aí. Tá forçando, né? Deixa ele, tá forçando, deixa ele passar forçando. Aí. Na hora que passar, você dá uma, só pra ele ficar esperto. Falou, matar mano. Matar o piloto e já vai outro junto. Toma. Falou. Galinha de boi, mano. Vamos embora. Rapaz, quase atropela o cara ali. Ixi, já atropelaram um aqui. Você tá aí, desgraça, aí foi. É, mano, por enquanto não achei nada. Será que essa bike aqui tá nada, pô? Tô louco pra dar um rolê de bike. Dá uma parada ali na praça, né, pra ver como tá o movimento. É, mano, tá achando nada aqui. Já bom. Guardar a caminhonete na garagem ali. Desce aí, pai, por gentileza. Desce aí, pai, por gentileza. Tô achando nada, mano. Tô achando nada. Nossa, agora que eu vi minha vida, preciso ir lá na HP. Se alguém me dar um murro, eu vou pro saco. Vai ter uma bike aqui, ó. Gurizão, tá aberta. Achei uma bicosa perdida aqui, ó. Vou dar um rolezinho de bike até lá na HP. É bom que não gasta combustível, né? E vou longe ainda. Rápida que ela é. Esconder a bike aqui, né? Senão algum miserável rouba de mim. Eu fico sem. Fica aí, escondidinha. Vambora. Tá pego. O cara quer roubar ali, ó. Cara, tortão, mano. Ah, botou o gema nele, lá. Eita, nós. Cara, devia estar aprontando ainda. Fazer a ficha aqui, né? Falar, machuquei meu pé. Machuquei meu pé.
Pronto, agora é só esperar ser chamado. Acho que é nós, hein? Acho que é nós. Zé Priquita, dirija-se à emergência. É nós mesmo. Os caras rindo do nome mesmo. Salve, é salve, Zé? Salve. É eu mesmo. Só deitar aí, rapaz. O que aconteceu com o senhor? Que tá... Machuquei meu pé, velho. Você acredita? Rapaz do céu. Bati numa pedra, arrancou o tampão do pé. O senhor tem algum alergia a algum medicamento? Tenho não. 22. 2 na juventude pura. Pera, deixa eu dar uma olhada aqui. Dá uma olhada aí. Tô vendo que o seu joelho tá meio zoado também, rapaz. Meu joelho? Ah, o joelho é feio mesmo. Não, mas ele tá zoado. Tipo, tá com como que se fala? Um arranhão aqui, sabe? Eita, nós. Vou estar passando um metiolate aqui. Tá com muita dor? Tá doendo, hein? Rapaz, então vou te dar um comprimido aqui. Depois você pode estar tomando. É, ele é anti-inflamatório e pra dor. Aí positivo. Você pode estar ingerindo aí ou depois. Fica só... Vou ingerir agora aqui. Aí persistir a dor, rapaz. Você pode estar retornando aqui pra pegar mais uns comprimidos, fechou? Pode deixar. Tá, valeu, seu médico. Aí, é nóis. Ô, médico, é gente boa, hein? Falta pouco pra gente ficar safe aqui, hein? Tá quase, tá quase. Opa, tratamento terminado, vambora. E é o Samu aqui, rapaz. Ajuda o maluco, tá doente. O cara tá mortão ali, velho. Vambora, vambora. Vamos ver se roubaram minha bike, né, mano? Tomara que não. Pô, se roubaram minha bike é sacanagem. Quem tá subindo aí? Quem que é esse maluco tá subindo aí? Vambora. Ih, minha bike tá lá, rapaz. Acharam não, hein? Ainda bem. É o seguinte, mano, como eu não achei nenhum veículo aí moscando, o que eu vou fazer? Não achei nenhum veículo pra me desmanchar e ganhar um troquinho, né? Então, vou desmanchar essa bike aqui, né? Pô, não achei nenhum veículo, vou levar essa bike aqui pra dar uma desmanchada lá. Agora, nós temos que chegar lá, né? Vambora, vambora, vambora. Ó a subida. Quero achar um moscando no posto de gasolina, só não vou descer e tentar roubar. Olha, tô cansando, hein? Subidinha tá pesada. Ó a Mercedona. Essa corre, hein? Tamo chegando. Deixa eu lembrar mais ou menos onde é aqui. Ah, tá. Acho que é ali na frente. Tamo chegando. Bora ver o que os caras vão falar. Falar, mano, você é doido, é desmanchar esse trem, hein? Salve. Salve, trabalhei, pai. Trabalho. Demorou, desmancha ela pra nós, hein? Papo 10, vai lá, dá uma desmanchada nela pra nós. Essa aí ela não passa nem de graça. Será, mano? É, ô, ué. Louco. Não vira desmanchar ela, não? Não tem nem como. Por que não? Mas a gente não sabe o que é desmanchar, não, mano. A gente só faz pintura, entendeu? Então dá uma... Eu quero ela azul, pinta ela pra nós lá. Consegue? Consegue, não? Dá um talento. Essa aí... Não dá nem... Dá um talento nessa bike aí? Não, mas você tá tirando minha bike, mano. Eu achei top. Ô, louco. Tô pedindo pra você dar um talento nela. Dá um talento nela, pô. O que ele vai desmanchar uma bike, velho? Os caras levando a zoação, não, velho. Ai, meu Deus do céu. Agora é esperar, né, velho? Disse nós não é louco mesmo. Tão desmanchando uma bike aqui. Acho que não vai vir nada, cara. Opa, meu parceiro. Só de boa, mano? De boaça, cara. Pronto, pai. Que é isso? E aí, mano? Ô, cara, tem como você parar de fazer barulho aqui no estabelecimento aqui, cara? Por favor. Meu Deus, cara. Quer um abraço. Aí sim, mano. Aí, é cara, é o que você ganhou pela pronto, aí. Tamo que junto. Isso, coqueiro do cocão? Ah, cara, porque o cara pediu pra dar um talento, foi o que ganhou. Isso, deu um talento na bike, ué, bota o pé, isso aí. Ei, cara, aqui, fala, cara, tu. A gente faz o seguinte, cliente bom, a gente toca até uma música pra ele. Vou tocar bota uma música pra você, pra já nós. É? Vai lá. Pera aí, qual que você quer, cara? Não, uma só tem essa preferência. Aqui. Só tem essa aqui. Só tem uma? É. É porque essa é do cliente, entendeu? Da boa, né? É, do cliente, cara. Essa é a única que temos, entendeu? Cara, não se impressione não, viu, cara? Por favor, cara. Não precisa ficar com vergonha também, né? Deixa eu pegar meu guitarra aqui. Não chora. Ó, cara, é bem triste, hein? Tá bom? Vou tocar, pera aí. Quero ver a caixa de som. Um, dois, três e... Ui. Brincadeira tem hora. Brincadeira tem hora.
Acabou o show. Essa foi lindo só uma demais. Máscara, cara. Agora lindo é o demais. Seguinte, cara. Fala tu. Quanto mais você trazer, cara, mais vai expandindo aqui a playlist dos clientes, cara. Entendeu? Boa, tô entendendo. É isso mesmo na situação. Então é isso, cara. Ligadinho. Muito obrigado, viu, velho? Que é o ferro velho do velho aqui, 24,48, viu, cara? E pronto, aí vou lá. Chegou vou lá aí. Na situação lá. Chegou aí, já procura o coqueiro do cocão aqui e manda pronto. Bala. É valeu? Nóis, mano. Tamo junto. É um bom dia. Os caras aí é massa, pô. Os caras aí é massa. Mas, pô, fiquei sem bike. Fiquei sem bike, velho. Toma, agora vou ter que andar de pé, mano. Tomar banho. Ai, falar pra você, hein. Brincadeira. Então esse daí foi o vídeo, mano, não se esqueça, já vai ter mais vídeos de GTA RP no canal, porque o RP, cara, é um vídeo que eu tô gostando muito de fazer, então com certeza vai ter mais. Não esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e compartilha para seu amigo ver, né, e aguarde o próximo vídeo de RP.